Agora o trabalho é dobrado, viu, Jô? Isso aqui não precisa sentar na cadeira, isso aí investe. Agora você vai provar que isso aqui está valendo de verdade. Quando o seu trabalho for prestado, não é você que tem que jogar, agora é seu trabalho que você tem que prestar. Então, pegar aqui os alunos, está aqui meus alunos, que estão treinando, jogando. Agora sim, é você que vai fazer o jogo. Thank you.